I once felt I'm done with the defense. Throw back and climbed over your fence. Had to show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders. I'm closed off, that's what I told you. Soon enough, everything started to change. Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your own life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight. Pequeno. Joguei naquele lugar onde ele estava batendo, foi cair e ele grudou. Era o meu time, mas era ele que estava batendo. É. Paquinha. Paquinha brabo, velho. Aí galera, primeiro peixe do Atumã. Sará Sará 120. Paquinha! Esse é o que tem daqui, é um 45, certeza. Sará Sará 120 aqui, ó. Na... tamanho da isca. Vida. Foi-se embora, garoto. Já tirei o caboja, agora? Agora nada. Daqui pra frente. Sai. E galera, olha o boto subindo ali, ó. Eles podiam deixar a mão aqui. Que pancada, menino. Nossa, é gigante. Ele der chance, puxa ele pra cá. Pode escolher. Ele der chance, não deixa ele pra galhada não. Ele der chance, pode puxar. Nossa, que pacão, velho. Ah, moleque. Você viu, né, mas mesmo. Vai ter arremesso top. Falei pra você, falei, fica vendo a pancada agora. Não, vai ser isso, é trabalhar devagarinho. Ixi, o boto ali. Ô, boto, recolhe. Pode colher, que ele não vai tomar assim não. Malandro, que força, velho. É paca, né, mano? Muita força, né? Nossa senhora. Viu a carretilha como ficou? Nossa. O controle é com nojo, mano. Ele puxa com toda a força. Tem muita força aí. Vamos brigar com ele aqui no meio. Tá aqui. E galera, primeiro paca aqui do Atumã, ó. Nossa senhora, que paca gigante, velho. Hã? Monstro esse aí. Esse é bruto, hein? Pode caçar aí, pode caçar mesmo. Vai ter 20 na boca dele? Pega aqui, vai de catinho. Aí. Vou caçar aquele cipré. Na moralzinha. Que do caralho. No cantinho da boca, Pedro. Pera aí. Pega na minha mão. Não, não vou pegar. É de boa, na moral. Tranquilo. Aí, nesse canto aqui, ó. Não, aí. Nossa senhora, velho. Caraca. Olha o tamanho disso. Vou dar uma afastada porque eu ia pegar. Matheus, olha aqui. Olha aí, rapaziada. Olha a T20 na boca dele. Como que ficou. Caraca. Tirei peito pra nós. Esse foi uma pancada bruta, ficou. Caixa assim. Aí, ó. Segundo peixe de hoje. E o Batumã. E aí, galera? 2022. Dá uma olhada aqui nesse paca aqui.
76. Nave, hein? Isso aqui é uma máquina de força, velho. Você tá doido. Olha aí, vou mostrar pra galera aí, Pedro. Mostra aí. Dá uma mordida. Passar uma beleza. Tá querendo ir embora, hein? Aqui, ó, o guia Tatá lá, ó. Outro Tatá, ó. Nós. Trouxe, olá, trouxe a gente na morada dele. Jogamos a T20 e não resistiu. Tá querendo ir já, ó. Deixa ele ir aqui, ó. Aí, galera, entrando em outro lago. O rio tá bem baixo. Nossa senhora. Esse era maiorzinho. Pegou. Pegou. Foi embora já. Acertamos a isca agora, hein? T20 aqui, tá? Tá moendo, hein? Tanto lugar pra você arremessar, Pedro. A vida me dá várias oportunidades de fazer merda. E acredito ou não, eu nunca me perdi. Fala, galera, acabamos de chegar aqui na pousada Ecofish. Navegamos cerca de 1h30 até chegar aqui na pousada. Dá uma olhada aí, ó. Pousada show de bola. Rapaziada, já tá tudo ali, ó. Tudo arrumando a tralha. Reforçando linha, reforçando líder. Que o negócio aqui é nervoso, hein? Da hora demais! Não, meu braço não aguenta mais, não. Não aguenta mais, Jess? Não, pode aposentar, é meio não, dia. Não. Aqui tem que vir pra pescar meio dia só. Meio período só. Já pegamos 72 e 73. Peguei um paca aí de 73 centímetros. Que é a parte da área de refeição. Cozinha. Bora tomar um banho agora e arrumar o resto da tralha. Fala, galera, bom dia. Estamos aqui, ó, Rio Atumã. Hoje vai ser nosso primeiro dia de pesca. Acabamos de acordar, vamos tomar aquele café reforçado e bora cair pra água. Nossa tralha aqui já tá toda no jeito. Bora já colocar lá no barco. Café da manhã aqui é servido às 6 horas. O chalé aqui é muito confortável. Ar-condicionado. Tem três camas. Ó, tem até uma piscina aqui. Show, hein, rapaziada? O Pedro já tá acordado ali, ó. Vai abrir uma papoquinha. Isso aí, chama. Dá uma olhada a visão daqui de cima. Olha o Walter saindo lá já. Olha que show, hein? Isso aí, rapaziada. Bora aí pro primeiro dia de pesca. Ontem a gente já bateu uma isquinha na parte da tarde, mas só foi pra esquentar. Hoje é o primeiro dia oficial. Notícia aí que o rio tá subindo.
rio tá abaixo da caixa, isso aí é bom, mas também não pode subir tanto, que daí o peixe começa a parar de comer. Mas tá subindo bem devagar. Rapaz, tem um lance de escada aqui, ó. Nervoso, hein? Isso aí, vamos lá, que hoje o dia promete, hein? Vou mostrar peixe grande aí pra vocês. Vou trocar já também. Quando não vai bater assim no meio do nada. Nossa senhora, velho. Deixa eu dar uma pisa. Bicho, você não me desafia. Você não me desafia. Tá bom, garanto que eu não vou pegar mais nada, mas eu vou só porque você falou. Tá no lugar certo. Tá bom. Ficou? Ficou. Boa, garoto. Pode passar aí. Opa, cão! Do lado do toco, ó. Joga lá, Pedro. Aí tem outro. Ah, moleque! T20 zona no mega fogo, hein? Não, ela não. Aí, ó. Parou na Tunisa Pro aí, ó. Ó. Pacão, cara. Pacão. Mas aí, vamos barcar o bicho. Ah, moleque. Boa, garoto. Ó, a T20 na boca do bicho. Aí, ó. Esquinha show. Tirar a grateia dela. O cara errou a pancada, ele voltou, você viu? Porque se não, é, não. Ela de pega. É. Parar aí, não, aí já era. Aí, galera, a dica é essa aí, ó. Você não pode parar de trabalhar a isca quando o peixe vai atrás. 56. 57. Vou pegar esse pedacinho aqui, 57. Isso aí, 57 centímetros. Boca fechada, 56. Pega aí. Então, hein? Pacão de respeito, hein? Aí, moçada. Hora do almoço. Rapaziada aí já fazendo carne. Rapaz, é carne, hein? Chegou até um filézinho de cá? Já. Pode que eu faço o sashimi. Acaba que estou fazendo. O sashimizão. Nossa senhora. Rapaz, que lapada que deu na hélice aqui, você viu? Nossa senhora!
Waterland, velho. Ela é tão grande, não. É grande? Não. Só pegada de que foi de peixe grande. É bonita, tá? É, tá crescendo um pouquinho. Nessa concepção? Aí, que pacão. Seu 50 e pouco, né? É. Ó, açu. Açu, açuzão. Peraí, peraí, que vai cansar ainda. Ah, moleque. Morreu tudinho eu aqui. Açuzão lindo, velho. Ah, tá na mão. Açuzinho bonito, cara, ó. Ó. Seu 50 e pouco. Isso aí. O Waterland na boca dele aqui. Passou dentro do alicate? Passou. Deixa eu desbravecer um pouco. Deixa eu passar de volta. Baratinha, tira lá, já aproveita. Cadê? Isso aí. Aí, rapaziada. Aí que é sozinho bonito.